Alô, amigos, estamos começando mais um Memória.doc pela TV Assembleia, a imagem da cidadania. O Memória.doc de hoje vai conversar com Lurdinha Luna. Lurdinha Luna foi secretária do saudoso, querido político, escritor José Américo de Almeida. E nós estamos hoje aqui na casa de José Américo de Almeida, exatamente na biblioteca do querido e saudoso escritor e político paraibano. Lurdinha, eu não vou chamar de senhora, porque a senhora me deu um carão ainda há pouco, disse que não aceitava isso, então não, você não nos dá uma alegria muito grande em participar do programa, ok? Muito obrigada. Meus amigos, todos me chamam Lurdinha. Lurdinha. Meu nome é muito grande, é Maria de Lourdes Lemos de Luna, mas eu sou mais conhecida por Lurdinha Luna, ou Maria de Lurdinha Luna, tanto faz. Tanto faz. É. Lurdinha, me fale sobre José Américo. Quem era José Américo de Almeida? Ah, Gilson, falar sobre José Américo é um tema gratificante para mim. Ele foi um homem público exemplar. Em todas as funções que ocupou no plano federal e estadual, deixou a sua marca. Quando ele veio para Paraíba, para governá-la, para a campanha que o elegeria governador do estado, depois, muito depois, quando eu comecei a trabalhar com ele, eu perguntei, por que o senhor deixou as possibilidades que lhe ofereceram no Rio de Janeiro para vir para Paraíba sofrer numa campanha terrível, porque era contra uma figura importante também da Paraíba e que trabalhou, que era o doutor Asmir de Figueiredo, né? É quando ele ainda na política, em tempos passados, sofria pressão dos adversários. Sofri. Já queriam desconstruir o valor dele naquela época. Naquela época. Uhum. Muito bem. Naquela época não era, era mais o político. Uhum. Naquela época de 50, 40... Olha, em 45, quando houve a redemocratização, ele foi o vice-rei do Brasil. Sim. Era uma idolatria José Américo, porque o discurso que ele pronunciou, o artigo, a entrevista que ele deu a Carlos Lacerda, abalou os alicerces da ditadura. Não tinha dúvida. Uhum. A partir daí, Getúlio ficou um pouco assombrado, pensando que ele tivesse uma grande força atrás de si. Não tinha nada, ele só tinha pena. E foi contemporizando, foi melhorando, foi abrandando o rigor da ditadura, que foi terrível a ditadura civil de Getúlio. Me diga uma coisa, Lurdinha. E ele sempre dedicou a sua vida como político e como um paraibano lá de Areia Forte aos problemas regionais, não é verdade? Não tenha dúvida, não tenha dúvida. Quando ele, como ministro de Viação e Obras Públicas, ele retomou todas as obras abandonadas depois que Epitácio deixou a presidência. Porque o que substituiu, mandou logo encerrar tudo. Ele sabia, mandavam avisar ele no Rio de Janeiro, o saque de caminhões, tratores, pá, enxada, tudo que era de material do Denox foi roubado. Foi roubado. Foi. Isso ele se contrariou muito. Quando foi para o Ministério, ele foi a pauta principal, foi não só restaurar os açudes que abandonados, como construir outros. Ele fez 13 açudes na Paraíba. Numa época que não era fácil se obter verbas. Nada, nada. Olha, teve de fazer um empréstimo em libra esterlina na Inglaterra. Pois é, porque não tinha dinheiro. Não tinha. Getúlio ficou apavorado. Deu todos os poderes a ele. Ele fazia, ele era só chegar com um decreto já redigido e Getúlio assinava. Tinha uma confiança louca nele. Mas disse, mas não podemos, presidente. Tem que se tomar esse empréstimo. E tomaram. E ele me dizia que a maior alegria que teve na vida dele, que pode se registrar como uma coisa extraordinária, foi quando ele estava no governo, recebeu uma correspondência do embaixador do Brasil, na Inglaterra, eu até tenho o nome dele, mas agora não me recordo assim, dizendo que o débito estava saldado.
Beleza. Né? Quer dizer, 20 e poucos anos depois. Ele, ministro, foi realmente muito importante para o Nordeste, foi, para a Paraíba particularmente. Dúvida. E como deputado também. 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 Senador, ele não se encantava muito pelo legislativo. Não, não. Né? Ele foi senador duas vezes, mas não concluiu o mandato. Nem uma das duas vezes. Ele renunciou. Agora, administrar era o sonho dele. Ele adorava. Tanto que ele veio... voltando àquela afirmação que eu fiz, a pergunta que fiz para ele, por que o senhor deixou toda... Olha, foi convite para iniciativa privada, convite para grandes escritórios de advocacia. Aí ele disse, que só queria... Por quê? Ele disse, meu sonho era criar escolas superiores para filho de pobre ter futuro. E ele criou. Criou. Porque você sabe, Gilson, que antes dele... Antes dessa universidade, só se formava aqui na Paraíba filho de rico. Que os pais podiam pagar. A educação era muito elitista. Muito, muito elitista. Muito elitista. E para uma classe determinada. Porque eram aqueles que podiam pagar para botar os filhos para estudar. Sim. Né? Sim. Mas hoje não. Ele hoje... fundou a Universidade da Paraíba, que posteriormente seria o UFPB. O UFPB. Afora escolas agrícolas, né? Por aqui. Muitas escolas. Escola de agronomia. E não foi só aqui. Ele incentivou muitas escolas fora, quando estava no Ministério. Uhum. Ele fez um trabalho muito bom. A morte dele, aí? Como é que foi? A morte dele foi horrível. Ele não devia ter morrido nunca. Uhum. Ele, olha, ele chegou aos 90 anos, viu? Ele dizia mesmo, eu estranhava, porque toda pessoa de idade, depois de uns 70, 80, já vai tomando remédio, né? Uhum. Eu dizia, doutor, o senhor não toma nenhum remédio? Ele disse, nem pila caché. Nem cachete, né? Pila caché. Pila caché. Porque no interior, lá em Areia, por exemplo, tinha uma farmácia, uma drogaria que manipulava pílula caché. Pílula. Mas o povo dizia pila caché. É. E ele disse, nem isso tomava. Ela tinha uma saúde que eu ficava assim admirada. Mas a campanha de 78 contra Ivan Bichara, que derrotou Ivan Bichara para o Senado, foi a gota d'água. Ele gostava muito do Ivan. Ivan era sobrinho afim, compadre, coordenador das campanhas dele, a pessoa da confiança ilimitada. Basta lhe dizer que quando Dona Alice se decidiu a ir administrar a LBA, ele botou o Ivan lá como assessor, para dar uma assessoria a ela, uma orientação, que ela nunca tinha sido funcionária. Ele era uma pessoa de muita confiança, ele contrariou-se muito. Aí eu vi, fiz tudo para tirá-lo daqui, tudo, mas foi, voltou o Ivan, mas aí ele começou. Foi o que realmente mexeu com o coraçãozinho dele. Não, o coraçãozinho dele quase não morre. Foi. Então nós vamos fazer uma pequena pausa no nosso Memória.doc. Voltamos daqui a pouco.